Sem som. Alô? Opa, aí, pronto. Bom, então repetindo, boa tarde a todos, boa tarde a todas. Eu sou o professor Elton Malta Nascimento, para quem não me conhece, né? E eu estou aqui coordenando o projeto Live da Quarentena do Instituto de Física, que é um projeto que foi pensado, né, com o objetivo de criar uma certa união aí científica e acadêmica de maneira virtual durante esse período de isolamento social. Então, nesse projeto, nós juntamos alguns professores, alguns estudantes, para falar um pouco sobre seu trabalho de pesquisa, falar um pouco sobre física em geral, né, assuntos gerais, e mobilizar a comunidade do Instituto de Física, como toda a comunidade acadêmica e a sociedade alagoana e brasileira e mundial, né, em geral, para mostrar o que nós fazemos na nossa instituição. Então, vem sendo um projeto que tem dado muito certo. Cada episódio a gente tem um número muito interessante de participantes, pessoas de tanto estudantes como professores e estudantes do ensino médio, né? Que inclusive eu já fiquei sabendo que nós temos aqui vários estudantes do ensino médio, professores do ensino médio, colegas de outras instituições. Então, é um programa que tem vem dado bastante, bastante resultado positivo e tem aproveitado esse momento, né, de isolamento social, que está todo mundo em casa, para mostrar o que é que se faz nas instituições federais, o que é que se faz com, o que é que se, o que é produzido, o que é financiado por dinheiro público, né? Então, tem sido muito proveitoso nesse sentido. Eu queria, antes de começar, me desculpar se acontecer algum problema, porque o tempo, acho que vocês estão acompanhando, o tempo em Maceió anda meio complicado, e quando tem um tempo assim, as chances da internet cair, de cair energia elétrica aqui, são muito grandes. Então, se isso acontecer, pessoal, aguardem aí, que normalmente queda de internet volta rapidinho, 5, 10 segundos, a gente está retornando. Bom, hoje vou apresentar para vocês a nosso palestrante desse 19º episódio da Live da Quarentena. Ele é professor efetivo do quadro docente do Instituto de Física. É o professor doutor Paulo César Guiar Brandão Filho. E ele vai falar para a gente um pouco sobre as maravilhas da ótica geométrica, coisas que poucos sabem, mas vão passar a saber a partir de agora, né? Então está na tela aí o professor Paulo, microfone aberto. Fique à vontade, Paulo. Boa tarde, comunidade YouTuber. É um prazer participar desse projeto de extensão coordenado aí pelo grande colega e amigo professor Elton. Beleza. Eu sempre faço, Paulo, antes de começar a apresentação, eu sempre dou um salve aqui para as pessoas que estão participando ao vivo, né? Porque eu acho que se não for uma live, não tem que cumprimentar os participantes, senão não é uma live, né? Senão não é uma transmissão ao vivo e também é uma forma até de agradecer a participação de todos que estão aqui nessa plateia virtual, né? São muitos nomes, eu não vou falar todos aqui por causa do nosso tempo, né? Mas começando, tem o Denilson aqui que foi o primeiro a aparecer, eu já loguei aqui umas 3 horas, ele já estava aqui ligado. O Wesley está sempre com a gente, o Zé Carlos, a Stephanie, o Pedro Ruiter também, essa turma sempre está com a gente. O professor Cássio, é professor do ensino médio, é egresso lá do nosso curso de física e está também sempre apoiando o nosso projeto. A professora Tereza também, professora do Instituto de Física, e sempre apoia o projeto com a gente. Então, é sempre um grande prazer ter a professora Tereza aqui com a gente. Little Jonas, né, Jones, é Little Jonas, que eu sei falou o nome dele, mas eu esqueci, cara, não tem problema. Tem o Givanildo, não sei se ele ainda está aí, que ele disse que a mensagem foi retirada, Andressa Nunes, João Pedro Mendonça, Henrique Araújo, ó o Cícero Julião aí, ó, eu acho que é a primeira vez que eu vejo o Cícero por aqui, se você participou de outra, ô Cícero, você me avisa, mas é a primeira vez que ele está dando um oi aqui na live, então seja bem-vindo, Cícero Julião, professor do Instituto Federal. Só não lembro que cidade, cara. Que mais? O Cássio está dizendo que temos presença de alguns alunos do ensino médio do terceiro ano. Olha que beleza, tá vendo?
A Mariana está aqui, do nossa aluna também, Ricardo Henrique. Olha aí, a professora Hilda Helena Sowierzowski, né? Um grande prazer ter a professora Helena, desculpa, a professora Hilda. Hilda Helena Sowierzowski, professora do Instituto de Ciências Biológicas, do ICBS, né? Ciências Biológicas da Saúde. O Leandro Pontes, Samuel, professor Samuel de Arapiraca, o Djalmir, que está sempre com a gente também. Professor Marcelo Lira, grande honra ter o professor Marcelo Lira também na nossa plateia, professor lá do Instituto de Física. Que mais? Stephanie, João Pedro, bastante gente hoje, hein? O Paulo, o seu fã-clube é grande, Aduan também nunca tinha visto aqui. A Solange, ó, professora Solange, grande prazer tê-la aqui na nossa plateia. Uma grande honra também tê-la na nossa plateia virtual da nossa live, certo? Muito bem, a Muricy, o Cícero Julião, tá me lembrando aqui que era de Muricy. Professor Moisés, grande amigo meu, irmão, lá de Salvador, professor do Instituto Federal da Bahia, em Catu, está aqui presente também. Um abraço, Moisés. E já falamos muito, né, Paulo? Vamos começar o nosso show, nosso não, o seu show, né? Aqui nessa live. Então, eu vou passar a tela aqui para o Paulo e você pode ficar à vontade, cara. Bom, eu agradeço primeiramente a presença de todo mundo, tá? Esta apresentação online vai ser uma experiência interessante pessoal. Eu nunca apresentei um seminário assim, e eu sou daqueles que gosta de apresentar seminário olhando no olho das pessoas e fazendo perguntas. Todas aquelas coisas, né? Então, eu aceitei porque eu acho importante divulgar o que eu vou falar aqui. Tá? Isso aqui é um tema que eu escolhi que não é parte da minha pesquisa. Quem me conhece do Instituto de Física, quem já viu alguns seminários meus no IF, deve estar estranhando por que que eu escolhi falar dessas coisas, mas são resultados antigos da década de 70. Que, por experiência pessoal com as pessoas que eu conheço que trabalham na área de ótica, poucos conhecem, né? Isso é a razão do subtítulo que eu coloquei aqui. Tem um outro motivo por que eu montei esse seminário, que é por causa também do público que está vindo assistir a essas palestras. Então, eu poderia falar da minha pesquisa aqui, mas eu achei mais interessante falar disso. Vamos lembrar que a gente está num período de isolamento social, então. Tem muita gente aí que está com os nervos à flor da pele nesse isolamento. Então, eu não quis falar da minha pesquisa também por causa disso. Eu quero mostrar para vocês que existe uma estrutura da natureza que todo mundo já viu, vocês vão ver nesse seminário, mas que pouca gente sabe por que que ela está lá, tá? Uma estrutura que tem a ver com ótica. Eu sempre trabalhei com ótica, sempre fiz minha pesquisa em ótica. E essa parte de ótica geométrica que eu vou mostrar para vocês é uma linha de pesquisa que, na verdade, nem existe mais, mas que ela tem resultados interessantíssimos. E, bom, eu espero que vocês tenham essa mesma visão que eu tenho até o término do seminário, tá? Então, esse primeiro slide está aqui, o meu e-mail, tá? Se alguém quiser alguma informação extra, vocês podem comunicar pelo meu e-mail. Tem o meu site aqui embaixo, vocês conseguem ver o mouse, eu acho, né? Tem o meu site aqui embaixo, onde tem algumas pesquisas que eu faço, tá, envolvendo ótica. Ótimo. Então vamos lá, vamos começar. Quero que todo mundo dê uma olhada nessa imagem aí. Tenho certeza que vocês já viram em algum lugar. Então dê uma boa olhada mesmo, passa aí alguns segundos olhando. Tenta perceber o que é que está acontecendo. Você percebe um padrão de luz, que aqui está no fundo de uma praia, né? No oceano, e você vê regiões em que não tem muita luz, você vê outras regiões que tem, como se fosse um fio de luz, assim, onde a luz é mais intensa, né? E que elas se conectam como se fossem linhas mesmo, assim, veias se conectando uma com a outra. Esse é um padrão muito bonito que todo mundo aqui já viu, aparece na natureza, aparece em filme, aparece em qualquer lugar, aparece também aqui no fundo de uma piscina. É um padrão muito parecido. Se você já viveu na vida, você já viu esse padrão, com certeza, em algum momento. E só para bater uma saudade, está aqui o mesmo padrão também, em Maragogi, que para quem não é daqui, é uma praia do estado, também muito bonita. Se você olhar aqui no fundo, você observa esse mesmo padrão. Então, a primeira pergunta que eu tenho aqui é a seguinte: como que você explicaria esse padrão?
Se você tivesse com uma pessoa, sei lá, caminhando, e a pessoa olhasse, ah, você é físico, você fez uma graduação em física, como é que você me explica o aparecimento, o comportamento desse padrão de luz? O seminário vai ser inteiramente voltado a responder essa pergunta, tá? A primeira resposta que pode vir à cabeça, se você tem uma graduação em física, é pensar o seguinte: bom, obviamente essa luz proveniente do Sol. Então, o Sol irradiou ondas eletromagnéticas, essas ondas incidiram na superfície da água e sofreram um efeito de interferência, e esse efeito de interferência bateu no fundo aqui da praia ou da piscina, e por causa da devido a essa interferência eu consigo observar esses padrões. E é uma resposta que tecnicamente está correta, mas ela não se aprofunda muito no problema. Então, o que eu vou mostrar para vocês, se vocês conseguirem seguir tudo que eu vou falar até o final do seminário, é que no final dele você vai ter uma resposta muito mais bonita para essa pergunta, muito mais elegante e que envolve conceitos muito mais abstratos, mais gerais, tá? Então, eu poderia resumir esse seminário numa única pergunta, e essa pergunta ela está jogada lá no meio dos slides, na metade do seminário eu vou colocar exatamente a pergunta que eu quero responder. Só que essa pergunta envolve três conceitos. E eu vou passar metade desse seminário discutindo esses três conceitos. Porque se a gente não entender exatamente o que eles significam, a pergunta não vai ter o menor sentido, tá? Então eu vou discutir primeiro o primeiro conceito, que é o conceito de cáustica. Depois eu vou discutir o segundo conceito, que é o conceito de sistemas genéricos e não genéricos. E o terceiro conceito vai ser o conceito de estabilidade estrutural. Aí eu vou jogar essa pergunta e eu vou mostrar para vocês na segunda parte do seminário vários lugares da natureza onde esse padrão acontece, tá? Então, vamos puxar um pouquinho essa explicação de óptica geométrica, porque essa resposta que você dá para o mar como uma interferência das ondas que incidem na água é uma resposta que envolve ou mecânica ondulatória, ou eletromagnetismo ondulatório, né? Porque você sobe interferência. Mas vamos lembrar um pouquinho de mecânica quântica, tá bem simples, não tem nada demais. Existe uma quantidade em mecânica quântica chamada comprimento de onda de de Broglie, acho que é a primeira quantidade que você aprende em física moderna, e ele é simplesmente um número. E você calcula esse número, que aqui eu chamei ele de lambda, dividindo duas coisas, dividindo esse número aqui, que é chamado constante de Planck, e esse número P, que é chamado do momento da partícula. Então você pode calcular esse número fazendo essa divisão. Essa constante de Planck é um número que vai 10 a menos 34. Então, se você tem, por exemplo, uma situação em que um carinha, uma pessoa, um garoto aqui, ele está correndo e ele tem que passar por dois muros, né, como se fosse uma porta, você pode calcular o comprimento de onda desse cidadão aí. Então vamos supor que ele tenha 70 quilos e que ele esteja correndo com a velocidade de 2 metros por segundo, em direção a essa abertura. Vamos supor que essa abertura tenha 2 metros, então uma porta relativamente larga, né? Então você pode calcular esse número lambda, que é o comprimento de onda de Broglie, e você vai ver que ele é um número bem pequeno, 10 a menos 32, da ordem de 10 a menos 32. E se você comparar com a abertura, que é de 2 metros aqui, você vai ver que esse lambda é muito menor do que as dimensões de abertura. Então, nesse sentido, quando você tem essa condição de que o comprimento de onda de Broglie é muito menor do que as dimensões do ambiente que você está andando, correndo, etc., você pode utilizar o conceito de trajetória, que significa dizer eu posso usar a lei de Newton sem problema. E ainda bem, né? Se de repente você calculasse um comprimento de onda e fosse da ordem de 2 metros, então você iria, de acordo com algumas interpretações de mecânica quântica, sofrer interferências com você mesmo, então ia dar algo muito confuso, tá? Então isso aqui é o que seria a aproximação de óptica geométrica da mecânica. Se você tem um comprimento de onda de Broglie muito menor do que as dimensões do seu problema, você pode ir para as leis de Newton, tá? Então as leis de Newton seriam um exemplo de óptica geométrica. Mas com ondas eletromagnéticas a gente também tem um conceito parecido, tá? E lá, quando vocês aprendem que é onda eletromagnética, envolve o conceito de campo elétrico. Então, o campo elétrico é algo que não é realmente uma trajetória, né? O campo elétrico ele é uma quantidade que está distribuída pelo espaço. Você tem campo aqui, campo ali, ele está completamente distribuído.
Mas no caso das ondas eletromagnéticas, também existe uma quantidade chamada comprimento de onda. Não é o comprimento de onda de de Broglie, mas existe uma quantidade chamada comprimento de onda. Dá uma relação de tamanho da onda, né, para falar bem grosseiramente. E também existem experimentos que você pode fazer. Da mesma forma do carinha correndo em direção à abertura, você pode ter, por exemplo, um campo de onda passando por uma abertura. Aqui a abertura ela tem um diâmetro d, por exemplo, e esse campo tem um comprimento de onda lambda. E quando você tem aqui o comprimento de onda lambda, você tem essa condição, ele dá ordem da abertura, o que você vê é efeito de difração. Você consegue ser Você passa a luz por essa abertura e você vê que ela não vai exatamente a zero de uma maneira muito rápida. Ela tem umas ondulações, né? Ou seja, está evidenciando a natureza ondulatória do campo. Na outra situação, se você tem um comprimento de onda muito menor do que uma abertura, por exemplo, você tem o limite da ótica geométrica. E aí você não vê esses efeitos de difração, tá? Você vê exatamente o que uma luz aqui e depois é zero e não tem mais luz, não, né? Consegue ver essas ondulações. E esse segundo caso aqui da ótica geométrica, que é útil a descrição de raios, né? Se você já fez uma graduação em física, eu acho que em física 4 estuda-se ótica geométrica, e lá você diz, ó, não vamos tratar mais o campo eletromagnético como campo, isso aqui vai ser raios, e eu vou desenhar algumas setinhas para indicar a direção. Então, olha esses dois casos aqui. Na esquerda eu tenho ótica ondulatória, na direita eu tenho ótica geométrica. No dia a dia, o que é satisfeito, na verdade, é bem esse segundo caso da ótica geométrica. Porque o que você olha é o quê? A luz passando por uma janela, a luz passando por uma fresta. E em todos esses casos, o comprimento de onda vai ser muito menor do que a abertura que você está olhando, tá? Então, é aqui que eu digo o seguinte: eu vou estar interessado nos sistemas de ótica geométrica. De ótica geométrica. Todos os meus materiais, as aberturas que eu colocar, vão ser muito maiores do que o comprimento de onda. Perfeito? Essa é a nossa primeira discussão do que é uma aproximação de ótica geométrica. E veja que a gente aprende meio que ao contrário, né? Porque quando você estuda, inicialmente, você estuda o quê? A lei de Newton. Aí nas leis de Newton você aprende que a partícula, ela se propaga ou viaja numa trajetória bem definida, fazendo percurso e tal. E depois você aprende mecânica quântica e vê que isso não é bem verdade, que a partícula é descrita por uma função de onda. E a função de onda é algo que está distribuído em todo o espaço. Aí depois você aprende eletromagnetismo e vê que o campo elétrico, na verdade, é um campo que está distribuído no espaço, mas que em alguns sentidos ele pode ser aproximado por uma trajetória. Desde que essas condições, a abertura seja muito maior do que o comprimento de onda, sejam satisfeitos. Então existe aí um balanço entre essas duas teorias. É por isso que, logo no início da mecânica quântica, o pessoal puxava muita coisa de ótica para fazer comparações, tá? Porque em ótica a gente já tinha esse comportamento dual entre campo e trajetória. Então eu vou estar interessado em ótica geométrica. Esses dois slides foi só para lembrar, né, das aproximações. Tudo isso aqui é justificado matematicamente, mas eu não coloquei nada de matemática nesse seminário, tá? Então eu vou tentar explicar isso tudo só com figurinhas e argumentos. Então vamos lá. Então o que é um raio de luz? Se você tem um sistema físico real, por exemplo, uma lanterna aqui onde sai um feixe de luz, você deve ter aprendido que para representar esse sistema do ponto de vista da ótica geométrica, tudo que eu preciso fazer é desenhar um tracinho desse tipo aqui, que eu chamo de raio de luz, tá? Mas isso não é tecnicamente correto. A maneira correta de representar esse sistema físico real é através de uma família de raios. É importante fazer essa distinção entre um raio de luz e uma família de raios de luz. Por quê? Porque somente com uma família de raios que você pode visualizar efeitos como, por exemplo, focalização. Você não vai conseguir visualizar uma focalização desenhando um único raio. Tá? Então, esse conceito de família é importante ter em mente. Vai servir para a gente para definir a primeira quantidade que vai aparecer naquela pergunta lá na metade do seminário. É a proposta, eu não tenho a menor ideia de quanto vai durar esse seminário. Tá? Pode durar 20 minutos, pode durar 1 hora, não faço a menor ideia. Mas vamos lá. Esse sistema que eu desenhei aqui, que vocês estão vendo, essa coisa aqui é uma lente, né? Uma lente. Coloquei porque é algo que vocês conhecem.
Uma lente, ela converge dessa forma que tá desenhada, ela converge os raios de luz. Então, essa família de raios, ela converge num certo ponto. É isso que a gente aprende, né, em ótica geométrica, quando você coloca uma lente côncava. E esse fenômeno a gente chama de focalização. Então, esse foco é uma região do espaço, e nesse caso perfeito que a gente estuda, é o único pontinho ali onde a luz é mais intensa. É isso que a gente aprende, né, quando focaliza a luz. Então, vamos definir a primeira quantidade que eu falei que vai ser necessária para discutir a pergunta que vai aparecer lá no meio do seminário, que é a cáustica. Então, a cáustica é um envelope da família de raios. Então, se você não sabe o que é um envelope, você não vai entender nada dessa discussão. Então, vamos supor que você tenha um material onde o índice de refração, né, tô puxando aí que você conhece, eu já ouvi falar, eu tenho uma noção do que seja um índice de refração. Ele varia com a posição. Só para dar um exemplo do que é um envelope de uma família de raios. Então, vamos supor que você tem aqui nesse sistema um raio fazendo nessa direção aqui, né, nesse sentido. E aí você tem esse outro raio aqui. Depois você tem esse outro aqui, esse outro aqui, esse outro aqui. Então, eu tenho aqui minha família de raios. Da mesma maneira que eu tinha a família de raios da lente lá, eu tenho aqui um outro sistema onde eu posso ter essa distribuição de raios. Tá? Eu estou fazendo isso aqui só para definir o que é um envelope. Então, se você olhar bem para essa figura, dá para perceber que existem certas regiões aqui do espaço em que a concentração de raios é maior. Tá? Então, essa região, essa que está em vermelho aqui, que é justamente o que a gente chama de envelope da família de raios. Esse envelope da família de raios é chamado de cáustica. Esse é o termo técnico que aparece nas publicações, nos artigos, em alguns livros, tá? Então, a cáustica é onde tem um envelope de raios e onde a concentração de raios é maior. Essa figura que está aqui, ela é um pouco enganosa porque ela está em duas dimensões. Em geral, no sistema físico, você vai ter raios em três dimensões. Então, a cáustica, na verdade, ela é uma superfície em três dimensões. Então, quando você projeta essa cáustica, que é uma superfície em três dimensões, em duas dimensões, no plano, por exemplo, o que você vê é uma linha, nesse caso seria a linha vermelha. Mas em três dimensões, você teria algo grosseiramente falando assim, tá? Essa é uma imagem que eu peguei do mapa gradiente. Não está tão correto, mas é só para vocês terem uma ideia que você tem vários raios de luz. E esse envelope dos raios de luz forma uma superfície no espaço que é chamada de cáustica, tá? Esse é o primeiro conceito necessário para entender o seminário. O seminário. Então, tá aqui uma citação do livro do Stavrides, é um livro famoso. Então ele fala o seguinte, ó, a cáustica é uma das poucas coisas de ótica geométrica que tem uma realidade física. Frente de onda e raios não são realizáveis. Eles são apenas símbolos convenientes onde penduramos nossas ideias. A cáustica, por outro lado, é real e se torna visível se você assoprar uma nuvem de fumaça na região do foco de uma lente. Estão vendo como é importante definir os conceitos? Então, o que você vê, na verdade, que é o parâmetro físico, que é a grandeza física, não é o raio de luz, é a cáustica, é o envelope dos raios de luz, tá? Então, só para botar aqui a imagem bonitinha. Tem aqui um conjunto de lasers e alguém jogou uma fumaça aí, um gás, sei lá, e ele se torna visível porque, nesse caso, o envelope dos raios de luz que sai desse laser, eles estão todos na mesma direção. Então, eles são o próprio envelope. Por isso que você vê essas linhas retas aí. O exemplo da lente que focaliza a luz, ele cria esse pontinho no foco, e esse pontinho no foco é a cáustica do sistema. Perfeito? Se fosse presencial, eu estaria perguntando já, vendo a cara de vocês, mas como eu não consigo ver ninguém, eu vou assumir que o conceito de cáustica está bem estabelecido. Tá? Se alguém tiver alguma dúvida, joga aí no chat, depois a gente pode discutir um pouquinho. Então, em geral, a cáustica é uma superfície, tá? A gente vai discutir isso mais na frente. Aqui, a cáustica no espaço, ela é um pontinho, tá vendo? Ela não é uma superfície, é um pontinho. A gente vai discutir isso lá na frente, porque que ela é um pontinho. Então, esse é o primeiro conceito que a gente precisa. E deixa eu abrir um parênteses aqui, é um resultado muito. Foi um artigo publicado antigamente, que é muito interessante. Eu quero mostrar para vocês só a título de curiosidade mesmo. Né? Imagina que você tem esse sistema aí dos raios de luz saindo de uma fonte, interagindo com a lente, focalizando, e você troca essa lanterna que aparece aí. Imagine que, na verdade, ela seja uma estrela. Qual que é a estrela?
A lente, vamos trocar por um planeta. Vamos trocar pelo planeta Marte. E o local onde ela focaliza ali, vamos supor que ela focaliza na superfície da Terra. Então você tem aí essa figura horrível, mas que tá mostrando o que eu falei, né? Então você tem uma certa estrela que ela joga aqui os raios de luz e Marte focaliza esses raios de luz na superfície da Terra. Esse sistema parece ser estranho, né? A primeira pergunta pode pensar aí é por que que o planeta focaliza? Por que que ele focalizaria os raios de luz, né? Por que que ele funcionaria como uma lente? Nesse caso de Marte, isso aqui não é um efeito de lente gravitacional, mas é um efeito devido à atmosfera de Marte. Então, os raios de luz que passam pela atmosfera sentem uma mudança do índice de refração e ele funciona, a atmosfera funciona como se fosse uma lente. E ele focaliza essa luz de estrela na superfície da Terra. Parece algo, um sistema bem complicado, estranho, mas o pessoal fez esse experimento. Tá aqui, ó, a chamada do artigo de 1977. Esse primeiro autor aqui, que é o Elliot, ele é bem famoso. Ele fez parte de um grupo, de astronomia que descobriu os anéis de Urano. E existe uma cratera em Plutão que tem o nome Elliot, né, em homenagem a ele. E o último autor aqui, eu acho que todo mundo conhece, né, não preciso falar nada, Carl Sagan. Para quem acha que ele foi só um divulgador da ciência, não, ele teve vários projetos, ele fez muita pesquisa. E o que eles fizeram foi exatamente medir a luz nesse foco desse sistema. A estrela que eu desenhei aqui é essa estrela aqui, Epsilon Geminorum, não sei falar essa, mas é essa estrela aqui. Então existe uma certa situação em que essa estrela estava atrás do planeta Marte. Então ela emitiu a estrela, a luz passou por Marte e focalizou na Terra. Então criou-se uma cáustica na Terra. E foi exatamente isso que eles mediram. Está aqui a imagem do artigo, está melhor do que a minha, porque você vê que a luz está passando por aqui, por cima de Marte. Então ela focaliza aqui na Terra, criando um foco. Então o que os caras fizeram foi colocar um detector de luz aqui e vamos medir essa luz que está sendo focalizada por Marte. Vamos ver se é verdade, se aparece a luz mesmo. Esse sistema é complicado, por quê? Porque essas coisas estão em movimento, né? Então a estrela está passando atrás de Marte, enquanto isso ela vai focalizando. Então você fixa teu detector. Então, com o tempo você observa o quê? Esse gráfico aqui. Então, se você olhar aqui no início, isso aqui está uma escala em segundos, tá vendo? E aqui é a detecção da luz, né? Sem entrar em detalhes nenhum. Mas você vê que tem um certo momento em que essa luz vai para zero, que é exatamente quando Marte começa a bloquear essa luz da estrela, e quando ela chega exatamente no centro, ó, tem um pico aqui, um flash central, que é justamente uma medida da cáustica desse sistema. Tem uma frase do Barry, eu vou falar um pouquinho sobre o Barry lá na frente, e aí ele comenta esse artigo, e aí ele fala, né, giving rise, dando origem, né, giving rise, a maior cáustica que eu conheço. Então foi um trabalho bem interessante, antigo, 1977. E quem quiser pode baixar, pode dar uma lida, é bem interessante. Eu não sou dessa área e tal, mas o pessoal geralmente usa isso como uma citação para ver uma medida interestelar de um sistema macroscópico de uma cáustica. Tá? Esse aqui foi só para abrir um parênteses. Então vê que só com esse papo da cáustica você já tem uma nova visão sobre esse padrão que eu perguntei no início do seminário, né? A resposta ali foi ótica ondulatória, interferência e causa esses padrões. Mas aqui você já pode responder de uma forma mais elegante. Você pode dizer que, olha só, os raios de luz que sofreram a refração da superfície da água, eles criaram cáusticas, superfícies dentro do mar, e essas superfícies, as cáusticas, onde o padrão de luz é mais brilhante, ela interagiu com a superfície da areia, com o chão, e ao ter essa interseção, tornaram-se visíveis. Então, essas linhas que vocês estão vendo aqui, essas linhas mais brilhosas, são realmente as cáusticas projetadas no chão do mar. Estão vendo? Essa já é uma visão um pouco mais aprofundada sobre o sistema. E a gente vai evoluir nesse pensamento mais ainda. Essa resposta, tecnicamente correta, ela tem por trás uma teoria muito bonita, muito interessante, muito mais geral, que eu vou discutir. Então, esse foi o primeiro conceito que eu queria definir para vocês, o conceito de cáustica, tá?
Vamos para o segundo conceito. Então, o segundo conceito envolve esses sistemas óticos genéricos e não genéricos. E é um conceito extremamente simples que pode ser justificado matematicamente. Tudo que eu falar aqui pode ser justificado, existem teorias por trás, mas eu não vou entrar em nenhum detalhes. E eu não vou nem explicar o que é um sistema óptico genérico e não genérico. Vou mostrar algumas imagens e quando eu terminar de mostrar as imagens, vocês já vão saber automaticamente a diferença entre os dois sistemas. Então, eu vou começar colocando aqui alguns exemplos de sistemas óticos não genéricos. Então, um exemplo de um sistema óptico não genérico é uma câmera. Um outro exemplo de um sistema óptico não genérico, uma mesa de lasers com espelhos, etc. Um outro exemplo de um sistema óptico não genérico, um telescópio. Outro exemplo do sistema óptico não genérico, um binóculo, por exemplo. Exemplo de sistemas óticos genéricos. Está aqui um sistema óptico não genérico, o mar com sua água, com suas ondulações, com a luz incidindo. Um outro exemplo de um sistema óptico genérico, a luz que passa por gotículas de chuva criada numa janela, por exemplo. Um outro sistema de óptico genérico, a distribuição de nuvens no céu, por onde passam raios de luz. Então, acho que fica bem claro, só olhando essas imagens, a diferença do sistema genérico e não genérico. O não genérico é aquele que foi, de certa forma, criado pelo homem para atender uma certa finalidade. Algo que você não encontraria espontaneamente na natureza. Um sistema genérico é aquilo que aparece naturalmente na natureza. Que não, ninguém foi ali e projetou a água para ter aquela geometria, nem projetou a nuvem para ter aquela distribuição, nem colocou cada gotícula de chuva para ter aquela forma naquela posição. É algo que aparece natural. E é aqui que eu faço a distinção entre o que eu estou falando, que são sistemas óticos genéricos, que é o que a gente vai se preocupar nesse seminário, entre sistemas óticos não genéricos. Por que que o que eu estou falando aqui é a maioria? Talvez alguém tenha ouvido falar, mas a grande maioria nunca ouviu falar. Porque o que a gente aprende, né, na graduação e até acho no ensino médio, a gente tem aula de espelho, de lente, se encaixa nessa parte não genérica. Pensa um pouquinho, desde o ensino médio, o que é que a gente aprende? Equação de espelho, ressonador, lente que converge, que diverge, aí você tem as equações que envolvem focos. Todos aqueles sistemas foram projetados com um certo objetivo. Tá? Toda essa outra parte da direita aqui dos sistemas genéricos, vocês não vão encontrar em nenhum livro. Então, aqui eu estou dizendo também que eu não vou estar interessado em aplicação nenhuma. Tá? Em aplicação nenhuma. Mas a gente vai ter um ganho de prazer em saber que a gente pode entender esses sistemas físicos genéricos de uma maneira muito mais bonita. E os resultados que eu vou mostrar sobre os padrões de luz desses sistemas genéricos, eles são impressionantes. São resultados antigos da década de 70, que pouca gente sabe. Tá? Então, esse é o nosso segundo conceito, a diferença entre sistemas genéricos e não genéricos. Então, nós já temos agora o conceito de cáustica e temos o conceito de sistemas genéricos. Tá? Eu não vou estar interessado nos sistemas não genéricos. Eu quero exatamente saber o que é que a natureza, na sua forma mais crua, mais bonita, tem para me dizer sobre os padrões de luz que ela gera. Tá? Essa é a ideia do seminário. O próximo, tá, então aqui ó, que eu botei só para vocês verem que os livros texto eles tratam só desses sistemas não genéricos. Então você não vai ver nada aqui de equação de Lenz, toda aquela coisa que, na minha opinião, é muito chato. É muito chato aquela coisa. O terceiro conceito que a gente vai precisar para mostrar para vocês a peça-chave do seminário é a estabilidade estrutural. Tá? Esse título, esse nome, esse conceito de estabilidade estrutural, ele tem um pensamento já mecânico, né? O que seria uma estabilidade estrutural mecânica? Seria um certo sistema, por exemplo, até aqui um joguinho, você empilhar essas madeiras aí, e vamos supor que você perturbe esse sistema. O que é perturbar? Você ir lá interagir com ele de certa forma. Então você sabe que se você interagir ele de uma determinada maneira, ele pode colapsar. Ele pode colapsar. Então, a gente diz que esse sistema é estruturalmente instável, ou seja, que ele não tem uma estabilidade estrutural. Tá? Então, é importante esse conceito, porque se você olhar a primeira imagem aqui, o que você tem é algo que é extremamente organizado, um bloquinho em cima do outro aqui, que existe uma simetria muito forte e que, quando ele foi perturbado por processos externos,
Ele quebrou o teu estado, ele simplesmente não se parece nada com o estado inicial. Então veja que esse conceito de estabilidade estrutural tem a ver com o sistema e sua interação com o ambiente, tá? Então acho que com isso está bem claro, só que isso aqui é um caso mecânico. É fácil de imaginar, é o que a gente vê no dia a dia com esses joguinhos, etc. O que eu estou interessado é no conceito de estabilidade estrutural em ótica. Então, o que é que seria uma estabilidade estrutural em ótica? É algo muito parecido. Então, eu vou puxar de novo aquele sistema da lente, que é um sistema que todo mundo conhece, né? E eu vou mostrar para vocês que esse sistema, ele não é estável. Ele não tem uma estabilidade estrutural. Como é que eu mostro isso? Da mesma maneira do slide anterior, você vai e perturba o sistema. Nesse caso, o que você pode fazer? E se você já fez alguma disciplina em laboratório de ótica, você já deve ter visto isso. Imagine que você pega esse sistema, a lente do meio, e você dá uma giradinha nela. Você gira. Se você fizer isso e olhar para o foco, você vai ver que não tem mais uma bolinha bonitinha. Aquele padrão, ele se quebra totalmente. Da mesma forma que o bloquinho lá, ele se quebrou, né? Quebrou toda a sua simetria. Esse ponto focal, ele é instável. Existem várias maneiras de você interagir com o sistema, fazer essa perturbação. Você pode, por exemplo, aumentar essa distribuição de luz aqui, fazer com que ela incida numa região maior. Você observa que esse ponto focal ele também se quebra, tá? E ele vira outra coisa, ele não vira mais um pontinho. Quem trabalha com laboratório, com lente espelho, já sabe que isso realmente acontece, que em geral é muito difícil você pegar um foco bem definido. Por quê? Porque essa estrutura é altamente instável. Esses conceitos são bem gerais. Se você já fez um curso de mecânica quântica e trabalhou com átomo de hidrogênio, você pode não ter utilizado esses nomes, mas é exatamente isso que você faz. Qual é a primeira lição do átomo de hidrogênio? Calcular os altos valores de energia. Aí você calcula lá os valores de energia. Aí você obtém lá um monte de número, né, aquelas séries, etc. Aí você diz: vamos perturbar o sistema. Como é que a gente perturba um átomo de hidrogênio? Ah, vamos colocar um campo magnético numa certa direção. Aí você vai e coloca um campo magnético numa certa direção e calcula as energias. O que é que você observa? Que elas se quebram. Elas, na verdade, aquelas energias que você calculou do sistema não perturbado, elas não são na real. Elas têm um padrão ali por trás que é liberado, né, que quando você perturba o sistema. Então é um papo que também não deve ser novo para vocês, tá? A cáustica, então, no ponto focal, ela é instável desse sistema da lente. Cáustica, estou puxando aquele conceito que a gente definiu. Então, aqui eu já estou juntando os dois conceitos, ó. Cáustica e instabilidade. Tá vendo? Esse padrão que vocês observam no. Não sei se vocês estão vendo bem aí, mas esse padrão que vocês observam do mar, vocês podem achar, tá, né? Por que que ele está mudando assim com o tempo? Ele é instável. Mas esse padrão aqui é estável. Porque o que você deve observar aqui não é se as coisas estão se movendo, mas se elas perdem as características do ponto de vista da geometria. Então, no caso da lente, ela é instável porque essa bolinha perfeita, ela não virou mais uma bolinha perfeita. Esse sistema aqui do vídeo, ele é mais complicado de visualizar, mas se você olhar bem, existe um padrão de ligação de luz ali que a gente vai discutir mais na frente, que apesar dele estar se movendo, ele não muda sua estrutura global. Estão vendo um conceito mais interessante? Uma estrutura global permanece a mesma, diferente desse exemplo do ponto focal. Essa bolinha aqui, ela realmente se quebra numa estrutura extremamente complicada, tá? Então agora a gente tem os três conceitos necessários para começar, na verdade, a discutir o núcleo do seminário. Cáustica, envelope de Israel, né? A cáustica é aquela região do espaço onde você tem a luz mais brilhante, a intensidade é maior. Sistemas genéricos, que são sistemas que aparecem naturalmente, na natureza, naturalmente. E essa parte de estabilidade estrutural. São sistemas que, se você perturbar, ele mantém a mesma forma, tá? Então, eu vou considerar sistemas que têm estabilidade estrutural. Então, a partir daqui, eu excluo esse exemplo da lente que cria uma bolinha lá, porque eu sei que ele não tem uma estrutura, estável. Então, essa é a pergunta que eu falei para vocês no início do seminário. Veja, primeira coisa, olha, as palavras amarelas aqui. Tem os três conceitos que eu defini até agora. Sistema genérico aparece aqui, já defini, estabilidade estrutural e cáusticas. Então a pergunta é a seguinte: considerando sistemas genéricos, ou seja, sistemas que aparecem naturalmente da natureza,
E com estabilidade estrutural, sistemas que, se eu perturbar, eles não vão perder as características. Quais as possíveis formas que as cáusticas podem assumir? Pensa um pouquinho nessa pergunta. Ela parece muito absurda, porque você pode pensar: como assim? Quais as possíveis formas que as cáusticas podem assumir? Eu posso criar infinitos sistemas, né? Mesmo que seja criado pelo homem, eu posso criar ele sem simetria nenhuma. A natureza cria sistemas que são altamente genéricos, vários sistemas, e eu posso jogar luz nesse sistema das mais variadas formas possíveis, e esses sistemas, quando interagirem com essa luz, vão criar cáusticas. Então, a princípio, eu diria que existem infinitos tipos de cáusticas que podem ser criadas nesse sistema, infinitas superfícies. Curiosamente, a resposta é não. Esse é o ponto, essa é a parte que pouca gente conhece de óptica geométrica. Eu não posso ter um número infinito de superfícies. Eu vou ter um número finito. Vou mostrar para vocês quantas superfícies eu posso ter nesses sistemas genéricos, que são estáveis. E a segunda parte do seminário, que aí vai até o final, vai ser dando exemplos para vocês, para tentar convencer vocês de que realmente isso é verdade. Tá? Então, só para dar um início, eu tenho aqui o Sir Michael Barry. Ele é um físico muito famoso, ainda está ativo pesquisando, e foi ele o primeiro a puxar esse papo de cáusticas com geometria, com superfície para ótica. Tá? Então tem uma frase dele que eu coloquei aqui, que é a seguinte: ó, até recentemente, veja, 1976. Então ele fala: até recentemente, entretanto, não estava claro quais as formas que as cáusticas podiam tomar. Agora, entretanto, com o teorema celebrado de René-Thon, né, ele permite que algumas cáusticas, aquelas que são estruturalmente estáveis, já defini esse conceito, então agora você está entendendo o que é que ele está falando, e sejam classificadas de acordo com a sua topologia. Então, esse seminário, ele se encaixa numa teoria matemática chamada teoria da catástrofe. E essa teoria foi criada por René-Thon, que foi um matemático francês, na década de 60, 70. Tá? Então, existia essa teoria que estudava essas superfícies, não vou entrar em detalhe nenhum, não é da minha área, não faço pesquisa. Então, existia essa teoria dessas superfícies, e Michael Barry foi o cara que puxou disso à sua ótica, que agora pode usar isso aqui para explicar alguns fenômenos que sejam naturais, que sejam estruturalmente estáveis. Tá? Então, eu vou mostrar para vocês quais são essas superfícies que podem existir. Tá? Como a teoria matemática é chamada teoria da catástrofe, inventada por Thon, a gente chama essas cinco superfícies de cinco catástrofes de Thon, cinco catástrofes de René-Thon, tá? E elas estão aqui, ó, são essas superfícies. Então, existe a primeira superfície, que é simplesmente um papel, né, como se fosse um papel, e ele pode ser dobrado, a gente chama de fold. A segunda superfície, ela tem como se fosse uma quina aqui, uma quinazinha, e a gente chama de cusp. Essa terceira aqui já é um pouco mais complicada, mas é uma superfície em três dimensões, da mesma forma, chamada de swallowtail. A quarta aqui é chamada de elliptic umbilic. E essa quinta de hyperbolic umbilic. Então, essas são as cinco superfícies, lembra, estruturalmente estáveis que podem existir em três dimensões. Então, olha só que coisa estranha. Eu estou dizendo que, lembra, a superfície para a gente vai ser a cáustica, vai ser as regiões do espaço em que a luz é mais brilhante. E eu estou dizendo para vocês que, em uma situação genérica, sem simetria nenhuma, só podem existir cinco tipos de superfície. Isso é maravilhoso. Demonstra uma certa estrutura do mundo natural. E aí você pode fazer várias perguntas: por que cinco? Por que não quatro? Por que não três? E você pode encontrar uma resposta, mergulhando, talvez, na teoria matemática. Mas essa teoria é o resultado da teoria da catástrofe. É o que a gente observa, na verdade, na natureza, quando você quer observar um campo, a gente não observa essas superfícies em três dimensões, né? A gente sempre olha uma certa interseção. É o caso lá da piscina. A gente não viu uma superfície, a gente viu a interseção dessas cáusticas com o chão. Então, em geral, o que a gente observa são interseções. Então, está aqui, por exemplo, interseções do swallowtail. Você pode ver aqui as seções, tá vendo? Como se você fizesse um corte bem aqui no topo, você obter esse padrão aqui. E aí você faz um corte mais embaixo aqui, você obtém esse, e aí, à medida que você vai abaixando, você vai obtendo esses cortes aqui. A da elliptic umbilic, eu não vou traduzir, tá? Vou usar os termos em inglês mesmo. Se você fizer vários cortes através dessa superfície, nessa direção aqui do mouse, você vê esse tipo de padrão.
E se você fizer o corte nessa outra aqui, você vê esse tipo de padrão, né, projetado no plano. Eu não coloquei dessas duas porque eu acho que está bem óbvio, né, o que vai aparecer se você fizer o corte aqui. Tá? Então esse é o resultado, é a cereja do bolo do seminário. Em situações genéricas, se você olhar o padrão de luz, o padrão que as cáusticas fazem, elas só podem assumir essas cinco formas. Em sistemas que são estáveis e genéricos. Esse ponto é importantíssimo. Tá? Porque se você lembrar do exemplo do feixe que vai numa lente e converge, eu falei para vocês que ele converge no pontinho. E aí esse pontinho não aparece aqui. Por quê? Porque o pontinho não tem uma estrutura estável, ele é um sistema não genérico. E aí ele sai dessa classificação. Se você perturbar aquele sistema, aquele pontinho, eu não falei para vocês que ele explode, né? Ele vira outra coisa, então ele vira uma dessas catástrofes aqui, tá? Então agora daqui para frente, o que eu vou dar são exemplos. Vou tentar convencer vocês com alguns exemplos que vocês podem até fazer em casa, vou dar aqui depois no final um experimento para vocês fazerem, para observar essas catástrofes. Isso é o legal, né? Porque esses padrões de luz é o que você observa no dia a dia da natureza. Então você não precisa de um laboratório com lentes, espelhos e um laser caríssimo para ver o que eu vou mostrar aqui. Essa é a ótica da natureza, é a ótica natural, se você quiser pensar. Então o primeiro exemplo é a famosa cuspe do café. Então, se você tomar café, você já deve ter visto esse tipo de cuspe, essa catástrofe de tom. Você pode ver uma catástrofe de tom no teu café. Tá aqui uma imagem muito boa. E se você olhar na superfície do café, já dá para ver uma dessas catástrofes, que é a catástrofe cusp. Eu não vou mostrar, não, quero que vocês olhem, tentem visualizar aqui. Tem uma outra imagem, essa xícara aqui, que eu acho que é um chá, não parece ser café não, mas a catástrofe de tom cusp também aparece ali. Vocês conseguem ver? Eu vou botar meu mouse aqui, ó. Olha só essa linha aqui, ó, que faz isso e vem para cá. A mesma linha aparece aqui, ela vem. E tem um bico aqui e ela faz isso. Tá vendo? Como é que você explica isso se utilizar ótica geométrica? Então, se você fizer aí aqueles gráficos de raios, vocês vão ver que o envelope dos raios, ou seja, a cáustica, ela tem o formato de uma cuspe. Então, existe uma superfície aqui que está acima do café, abaixo do café, existe uma superfície de luz, que é a cáustica. E você observa esse padrão justamente porque essa superfície de luz está fazendo uma interseção na superfície do café. Que é um experimento que você pode fazer. Então, lembra do Teorema de Thom? Ele diz que essas catástrofes aparecem se elas forem estáveis e em sistemas genéricos. Você pode discutir que esse aqui, na verdade, não é um sistema genérico, porque quem fez a xícara foi um homem, uma empresa, a indústria. Mas você pode ter as cáusticas naturais aparecendo em sistemas genéricos também. Se você quer ver a estabilidade desse sistema, faça esse experimento com um copo de plástico. Bota café num copo de plástico, observa a cuspe e aí você mexe na borda do copo. Você vai ver que a cuspe ela vai se mover, mas ela não vai destruir, ela não vai sumir, mostrando que ela é estruturalmente estável, tá? Então isso aí é um exemplo da catástrofe. Tá aqui a superfície de A catástrofe de Thom, que era a cuspe, tá vendo? Se você pegar um corte aqui transversal, o que você vê é exatamente esse padrão aqui. Então, esse é o primeiro exemplo, acho que eu vou dar cinco exemplos, depois a gente termina. O segundo exemplo é uma reflexão na superfície do mar. Todo mundo também que já foi para a praia deve ter visto esse exemplo. Então, tem aqui uma figurinha interessante. Imagina você tem um sol aqui e você tem uma superfície do mar. E aqui é o seu olho, né, observando essa superfície. Então, a luz solar reflete nessa superfície, a luz refletida por raios vão formar certas cáusticas, e essas cáusticas vão passar no nosso olho. Então, o que você vê é aquele padrão de luz cintilante. Todo mundo já deve ter visto, né? Esses pontinhos de luz aqui. Então, o que é esse pontinho de luz? Agora, aqui tudo bem, todo mundo concorda que é um sistema genérico, porque ninguém foi lá e projetou aquela superfície para ter aquela forma determinada. E essa aqui, aí eu não estou mostrando como mostra isso, mas você pode mostrar que, na verdade, esse padrão de luz que é jogado para cima pela superfície do mar é um padrão do tipo fold, aquela primeira catástrofe. Então, quando você observa o mar, aquele brilho que você vê é no momento em que
A curvatura da superfície da água tem uma certa posição em que essa superfície varre o seu olho. Pá. A cáustica, a catástrofe de Tom, que é a folha, varre o seu olho e aí você vê esse clarão aí. Legal, né? Acho que ninguém tinha pensado nisso. Ninguém que eu conversei em ótica tinha conhecimento dessas coisas. Não. Esse é o segundo exemplo. O terceiro é o próprio arco-íris. Certeza que vocês já devem ter estudado o arco-íris, como que as gotículas de água deformam as cores da luz, etc. Mas talvez vocês não tenham percebido que esse também é um sistema genérico que, portanto, pode ser englobado e classificado nas catástrofes de Tom. Então, a explicação da criação dessas catástrofes segue o que a gente aprende. A luz dos raios do sol entra numa gotícula de água e aí formam cáusticas internas e aí o raio é refratado aqui para fora. E essa imagem é muito ruim, por quê? Porque ela é bidimensional. Então você tem que imaginar esse sistema em três dimensões. E é complicado, porque em três dimensões vem luz daqui, vem luz daqui, vem luz saindo da tela, vem luz do outro lado. Então quando você faz essa análise em três dimensões e procura as cáusticas desse sistema, você observa que ela sai, na verdade, em vários cones, né? Um cone para cada cor, se você quiser pensar. E esses cones são nada mais, nada menos do que a primeira catástrofe de Tom. Elas são curvadas, né? Aquela folha que você curva. Então, o arco-íris é um exemplo também de uma catástrofe de Tom. Esse aqui todo mundo concorda, acho também é um sistema genérico e é estruturalmente estável. Tá? Então, tá aqui é o exemplo da fold, que é a primeira catástrofe de Tom. Um quarto sistema aqui, a luz transmitida por gotículas de água. Esse é um experimento que você pode fazer em casa também. Se você tiver aqueles apontadores laser, né, para fazer apresentação, dá para ver tudo isso que eu estou mostrando aqui. É melhor do que usar, por exemplo, a lanterna do celular. Tá? Usar uma luz coerente é mais interessante. Então você pode, ó, colocar uma gotinha de água numa placa aqui transparente e jogar a luz nessa gotinha e observar o padrão que é formado. Depois, então você tem sua luz, a luz vão ter os raios, esses raios vão interagir lei de Snell com a gotinha da luz, eles vão ser refratados e eles vão formar as cáusticas, né, os envelopes dados os raios. E quando você olha isso no plano, tá aqui as gotinhas, ó, que é aquela primeira imagem, usei essa imagem em alguns slides, você vai ver um padrão desse tipo. Então dá uma olhada nesse padrão, tem muita coisa interessante. Você observa que existem certas linhas aqui e esses pontos, ó, que são que nada mais nada menos que cusp. Então, mais uma vez você tem uma combinação de catástrofes de Tom. Esses picos aqui são a cusp. Se você olhar bem, você vai ver que tem uma certa difração aqui, né? Esse sistema não é, na verdade, puramente geométrico. Existe uma certa difração. Mas essa geometria, como se fossem várias cusps conectadas, interagindo uma com a outra. Tá? Então, é um sistema que você pode fazer esse experimento em casa. E, finalmente, como é que a gente explica esse padrão? Que tipo de catástrofe aparece no fundo do mar? Esse sistema é obviamente mais complicado do que os outros, tanto do ponto de vista assim, de visualização como de teoria matemática. Então, o que eu vou fazer é mostrar para vocês alguns modelos simplificados, tentar aí ganhar a confiança de vocês de que o que eu estou falando está correto. Então, considere, em vez de você ter uma superfície com várias ondas, com toda essa bagunça, vamos imaginar que a gente tem um tanque de água e você cria nesse tanque de água ondas que se propagam em uma direção. Você cria um tanque de água muito longo e aí você cria essas ondinhas que se propagam em uma direção. Essas ondinhas estão representadas aqui por essa superfície ondulatória, tá vendo? Você pode fazer esse experimento, na verdade. O experimento fez, vou mostrar o resultado do experimento daqui a pouco. E aí você pode calcular nesse sistema onde é que estão as cáusticas. Existe toda a teoria, você calcula. E aí quando você calcula, mostra que essas cáusticas têm essa forma aqui, ó. Estão vendo que tem várias superfícies, várias catástrofes de Tom, de novo aquela segunda lá da cusp. Tem uma cusp aqui, uma cusp aqui. E esse pico aqui delas, essa pontinha, elas são paralelas à superfície da água. Todas elas são paralelas também. Tá, né? Você pode modelar, por exemplo, uma onda, né, desse tipo num determinado instante de tempo por uma função de seno, dessa maneira. E aí os caras fazem experimento. Vamos fazer um experimento. Então, a gente cria um tanque de água, cria essas ondas aqui, joga a luz e projeta as cáusticas em um plano para a gente observar se realmente aparece. Então, está aqui o resultado de um experimento.
Não tem referência, as referências estão todas no final lá, tá? Depois eu vou mostrar. Então, se você olhar no experimento, vocês estão vendo que tem uma linha aqui de luz, outra linha do lado, e aí tem aqui uma outra linha, com outra linha aqui do lado, e aí outra linha, com outra linha aqui do lado. Isso aqui é exatamente a interseção de um plano, que é o plano que eu estou observando, como se fosse o plano do fundo da piscina, com essas cáusticas aqui. Imagina que você faz um corte transversal exatamente aqui no meio. Então, esse corte aqui dessa superfície vai dar uma linha, duas linhas. Aqui vai dar outra linha, outra linha, outra linha, outra linha. Então, isso aqui é um resultado experimental da medida dessas cáusticas. Mas, obviamente, não é isso que você visualiza numa piscina, né? Numa piscina, você está no mar, por exemplo, você não tem só uma onda, umas ondinhas em uma direção. Você vê uma bagunça. Esse aqui é um modelo muito simplificado. Então, a gente pode deixar esse modelo um pouco mais realístico, criando, por exemplo, uma onda desse tipo, que ela se propaga numa direção, mas tem uma outra onda que se propaga numa outra direção, que não é a direção da mesma, tá vendo? É uma parte um pouco mais matemática, mas você começa a modelar isso. E aí você pode calcular as cáusticas desse sistema. É o que você observa, pelo menos para esse modelo que está aqui, descrito por essa equação, aqui falta um y, a dependência é x e y. E essa é a superfície, é um gráfico dessa superfície, é que aquelas cáusticas que antes eram retas, que era uma reta, lembra que a quina dela era reta, ela agora se torna curva. Curva. E como agora a cáustica faz uma curva, você pode visualizar ela no plano e a interseção do plano gera esse efeito aqui que ele chama de Lipps event, evento de lábios. Então são os lábios óticos da natureza. Exatamente esses lábios que a gente está observando. Se você olhar, por exemplo, o resultado do experimento, então os caras fizeram o experimento. Eles foram lá no tanque de água, criaram a onda nessa direção, criaram a onda nessa direção, jogaram luz, olharam o padrão de luz no certo plano. E se você observar aqui, ó, tá vendo que tem esse padrão muito bonito dos lábios aqui, ó, aqui, aqui, aqui. Então isso é exatamente o que está aparecendo da interseção da catástrofe de Thomson cusp curvada com o plano onde você está observando. Então, esse já é um sistema mais complicado do que o anterior, onde você só tinha uma onda. Já está muito mais parecido com o padrão da piscina, o padrão do mar. Então, só para vocês verem, está aqui um exemplo, uma foto real, do padrão da piscina. Você observa exatamente, ó, o surgimento dessa interseção das catástrofes com o fundo da piscina. Não é bonito? Isso aqui é uma piscina real. Existe uma harmonia. Isso aqui são os lábios naturais óticos da natureza. Lábios, meu, lips é lábios. São os lábios naturais da natureza. Você está vendo no padrão da piscina, são os lábios óticos da natureza. Então, voltando para o primeiro problema lá, como é que você explica o padrão de fundo, padrão de luz no fundo do mar da piscina? O padrão, você pode dizer, é causado pela interferência de ondas eletromagnéticas. Mas essa resposta, ela é muito geral e não explica, na verdade, nada. Uma outra resposta mais próxima da realidade é: o padrão aparece por conta da lei de Snell, e você já está usando implicitamente óptica geométrica, etc., mas que também não explica muita coisa. O outro que realmente explica, que é realmente interessante, é esse: o padrão é formado pelas catástrofes genéricas interagentes de René-Thon. Essa última resposta é a única em que você pode utilizar em sistemas genéricos da natureza. Porque as duas aqui de cima aparecem em sistemas não genéricos, lentes, espelhos, binóculos, óculos, etc. Mas essa última aqui é a única resposta adequada para os padrões naturais. Então, essas são as cinco catástrofes de René-Thon, essas são as únicas formas possíveis dos padrões de luz que aparecem na natureza. Você não vai encontrar nenhum outro padrão no mundo tridimensional que a gente vive. Você pode encontrar padrões não genéricos, como foi o exemplo do ponto focal de uma lente. Mas se você perturbar esse padrão, ele se quebra numa combinação dessas catástrofes. É por isso que o conceito de estabilidade estrutural é importante, porque esses padrões só aparecem se o sistema tiver uma estabilidade estrutural. E a estabilidade estrutural é exatamente o que a natureza fornece. Tá vendo? E é por isso que vocês nunca vão estudar isso, nunca vão ver isso em livros de graduação de ensino médio. Porque eles não estão voltados a sistemas estáveis. Eles só estudam sistemas instáveis.
Você pode fazer em casa, sabe? A gente pode até fazer uma brincadeira, se vocês quiserem, tira foto das catástrofes de tom que vocês encontrarem. É, pode mandar para o meu e-mail que está lá na primeira página, e aí quem sabe a gente pode mostrar antes do início de algum seminário para fazer uma interação melhor com o pessoal, tá? Então você pode, se você tiver em casa aqueles copos de vinho, você pode, não precisa nem colocar água, você deixa ele em cima da mesa, pega a lanterna do teu celular. Na verdade seria melhor aqueles apontadores lasers, dá para ver melhor, mas com a lanterna você consegue ver também. E aí joga a luz, ó, de ângulos completamente arbitrários. Porque esse sistema, tudo bem, foi construído pelo homem, é um copo bonitinho, mas dependendo do ângulo que você volta, ele se comporta mais ou menos como um sistema genérico. Se você olhar aqui, eu dei um zoom nessa parte, você vai ver que nessa região aqui, ele converge os raios, tá vendo? Como se fosse uma lente mesmo. Mas que depois, ó, aparece alguns padrões que você pode, consegue identificar como as cinco catástrofes de Thom. E aí você pode brincar, criando padrão, tentar identificar com aquelas superfícies. Mas eu já digo logo de cara que não é, nem sempre é fácil você identificar esses padrões, tá? Quando a galera fazia pesquisa nisso, a grande complicação era identificar se o que eles estavam observando era essa catástrofe, era aquela, ou era uma seção de uma que estava meio, um ângulo meio estranho. Então pode não ser tão fácil. Mas agora vocês têm essa visão mais geral dos padrões naturais da natureza. São simplesmente catástrofes de Renneton. Tá. Deixa eu falar um pouquinho, porque essa teoria, ela já é conhecida há muito tempo. Tá? Então, essa é uma referência famosa do Tim Poster, do Ian Stewart. É um livro sobre teoria da catástrofe e suas aplicações, 2004 essa edição. E aí, só para mostrar a vocês algumas aplicações do que é que o livro trata, eu não vou explicar nada aqui, mas, por exemplo, no capítulo 10, ó, ele discute estabilidade de navios, e aí tem várias aplicações da teoria da catástrofe, estabilidade de navios. Capítulo 11, ele fala de geometria de fluidos. Capítulo 12 fala de ótica e teoria de espalhamento, que foi basicamente o que eu falei para vocês aqui. Capítulo 13 ele discute estruturas elásticas. Capítulo 14 tem uma aplicação em termodinâmica e transições de fase. Essa parte que é bem interessante mesmo, o pessoal que estuda matéria condensada ou transição de fase, tem várias superfícies de estado, então aquelas superfícies têm uma conexão muito forte com a teoria da catástrofe, muito bonita também. Capítulo 15, laser, física de laser, então tem uma parte de quântica que também se aplica aqui. Capítulo 16, biologia, ecologia, então tem aqui o tamanho da sociedade de abelha, a economia de abelha, tem um monte de coisa aí. O capítulo 17, problema de modelagem social, o pessoal também tenta fazer uma modelagem social com teoria da catástrofe. Então essa teoria é antiga, da década de 60, 70, e tem inúmeras aplicações. Em ótica, essa área, pelo menos de ótica geométrica, o pessoal não faz mais nada, não, já está bem estabelecida, mas tem várias áreas em que o pessoal estuda aplicações da teoria da catástrofe. Tá? Do ponto de vista matemático, ele tem a ver com mapeamentos de gradientes. Eu não vou entrar em detalhe, mas tem a ver com singularidades, por isso, por causa do nome. Singularidade é isso. O que a gente tem por singularidade? Algo que não é definido, algo que explode. E aí, quando você aplica essas ideias em mecânica, pode realmente ser uma catástrofe real, né? Singularidades mecânicas. Mas não se enganem, tá? Veja que capítulo 10 é onde ele começa a aplicação. Do 1 ao 9 é a teoria matemática. E não é fácil, não é trivial. Envolve muita topologia, muita análise. Eu já tentei entrar nessa área há muitos anos, mas na época era muito pesado. Então meio que abandonei, mas essas aplicações de ótica, continuei lendo. E é lógico, a gente quer sempre entender o mundo natural, né? Então, para a gente explicar esses padrões da natureza, essa é uma teoria que você pode utilizar, muito bonita, muito elegante, tá? Algumas referências que eu usei para fazer esse seminário. Esse primeiro é um livro do John Frederick. Acho que é o único livro que eu conheço que discute um pouco é o título, como é interessante, ó. Focalização natural. Então ele está falando de sistemas genéricos, focalização natural e a estrutura fina da luz. E todas essas referências são do Michael Barry, que foi o cara que realmente estudou isso. Na década de 70, que juntou. Tá? Então, tem singularidades e ondas e raios, ondas e o teorema de Thom, ondas como catástrofes, fazendo ondas em físicas, além de arco-íris, ondas e simetrias. Então, tem várias coisas, quem quiser pode buscar aí, o seminário vai ficar guardado no YouTube. Esse é o Thom, o René Thom, foi um matemático francês, morreu em 2002. Só para terminar com a frase motivacional dele, que foi famosa. No tempo onde tantos acadêmicos do mundo estão calculando, não é desejável que alguns, aqueles que podem, sonhem,
E o Renaud, ele ganhou a medalha Fields, a medalha mais importante da matemática, em 1958. Eu espero que vocês tenham sentido, tenham aquele sentimento de que agora eu conheço um pouco mais a natureza ao meu redor, tenho aquele sentimento de prazer, de entender um pouco mais os padrões exóticos. É o mesmo sentimento que eu tive há alguns anos quando eu deparei com essas ideias. E, bom, agradeço a presença de todos. Qualquer discussão, estamos abertos. Até o final. Muito bem, Paulo. Muito bom. Vamos lá. Bom, né? Gostaria de agradecer aí a belíssima apresentação do professor Paulo, né? Realmente, acho que depois dessa live nós vamos ver a natureza com outros olhares, né? É porque, de fato, né? Como o professor Paulo falou, tudo isso que ele falou a gente vê no nosso dia a dia, mas às vezes, Paulo, por ser tão cotidiano, a gente não dá o devido valor, né, a esses detalhes da natureza. Mas agora, depois dessa explicação, realmente eu vou olhar e vou fazer o experimento, viu? Vou lhe mandar a foto, a minha foto. Vou lhe mandar a minha foto aí. Então, Paulo, bom, assim, a live ela realmente teve uma participação interessantíssima aqui no nosso chat, né? Muita gente comentando. Eu acho que o chat ele virou um seminário à parte aqui de tanta discussão interessante que foi levantada. E foi uma mistura de ciência e nostalgia, viu, Paulo? Depois você dá uma olhada no, você dá uma Mas eu vou olhada aí ler. porque apareceu uma turma aí das antigas conversando com a Solange. Depois você dá uma olhada lá e vê como é que foi a discussão. Mas vamos lá, né? Temos alguns comentários interessantes, algumas perguntas. Eu vou passar para você aqui e Beleza. aí você responde. Bom, antes de falar as perguntas, eu queria dar um salve aqui também para umas pessoas que eu vi aparecer depois. Em especial, eu gostaria de faço questão de dar esse salve para o professor Newton César. Eu não sei se ele ainda está aí na plateia ao vivo. O professor Newton, ele foi meu professor do ensino médio. Olha só como a tecnologia voa, né? Porque eu não falava com o Newton há muitos anos, acho que deve ter uns, sei lá, 5 anos. Ele nem sabe que eu tenho uma filha de 4 anos, eu acho. E ele apareceu aqui de surpresa na plateia e eu fiquei muito, assim, muito feliz com a presença do professor Newton. Ele foi professor do primeiro ano de ensino médio de física. A professora Núcia também está aí, que foi nossa estudante lá no programa de pós-graduação. Minha afilhada, que eu tanto gosto, tanto amo, a Isala, também está aí presente, eu não sei se ela ainda está. E o nosso diretor está aí também, né? O Carlos Jacinto, ele apareceu aí depois. Eu vejo também o professor Guilherme, lá do Instituto de Física, está aí também saudando. Muita gente dando os parabéns, Paulo, pela sua apresentação. Eu tenho alguns Obrigado a comentários todos. legais aqui que eu anotei para você ver depois. Beleza. O Djalmir, que é aluno, foi aluno do Instituto de Física muitos anos atrás, hoje é professor da Federal de Uberlândia. Ele pergunta o seguinte: na verdade, acho que a Solange já respondeu isso aqui, né? Que ele diz o seguinte: os olhos de uma mosca têm uma estrutura bem organizada. Ainda assim, ele é um sistema genérico? Aí ele ainda complementa: a pergunta é mais no sentido de saber se um sistema mais organizado tende a ser não genérico. Eu sei que a Solange, eu não anotei a resposta da Solange aqui, mas ela disse que normalmente, se for feito pelo homem, é um sistema não genérico, né? Sistema é um sistema. Se for feito pelo homem, ele é um sistema. Agora eu troquei, cara, os conceitos. Posso, deixa eu falar, né? Falei, que eu esqueci agora os conceitos. Eu sou péssimo para lembrar essas coisas. Esse conceito de sistemas genéricos ou não genéricos depende muito do contexto que você está visualizando. No contexto de ótica, a gente consegue classificar os sistemas genéricos ou não genéricos através desses padrões. Então, se eles criam as superfícies, a catástrofe de Thom, a gente pode dizer que ele é um sistema genérico. Se ele não cria, como é o caso de uma lente que cria um pontinho, né? O pontinho não é uma superfície de Thom, não é uma catástrofe, então a gente consegue dizer que ele é um sistema não genérico. Mas isso varia muito de como você quer visualizar. Se você quer olhar o olho de uma abelha do ponto de vista estrutural, de mecânica, você pode ser voltado a dizer que ele é um sistema não genérico porque ele tem uma certa organização, né? De fato, ele funciona como se fosse um cristal fotônico natural.
mas são sistemas muito à parte, muito à parte. Você pode encontrar exceções desse tipo, sim. É, tem aqui uma pergunta do Samuel, lá de Arapiraca, né? Como provamos que somente esses padrões existem para as catástrofes? É possível? Sim, esses padrões que eu mostrei, eles são resultados do Teorema de Thom, um teorema matemático complicadíssimo, mas ele consegue definir matematicamente o que é algo genérico, matematicamente falando. Basicamente, você perturba o sistema, né, aquela teoria de perturbação, e você mostra que ele mantém sua forma topológica. Então, quando você monta toda essa teoria, você consegue mostrar que somente essas cinco superfícies em três dimensões são estruturalmente estáveis. Só essas três. Você sabe Essas cinco. que você vê que quando você está apresentando, me veio uma questão à mente aqui. Na verdade, não é uma pergunta, é só uma observação sobre essa beleza da natureza, né, que a gente está discutindo aqui agora, a questão de aparentemente parecer existir infinitas formas de catástrofes, mas existe um número limitado, que é o que você apresentou. Porque você veja, né, você até falou aí sobre o arco-íris. O arco-íris é formado por uma imensa quantidade de gotículas distribuídas aleatoriamente, né, no céu, de tamanhos diferentes, com velocidades diferentes, mas ainda assim mantém aquele padrão bem feito ali de arco no céu. E que ele é visto dependente do ângulo, né? A posição que você está, você, assim, claro que tem a dependência do ângulo, mas ela se mantém estável de certa forma, né? Mostrando que Exato. existe um padrão em cima apesar de toda essa aleatoriedade aí de parâmetros. Exatamente, exatamente. É estruturalmente estável. Se a natureza criou, é estruturalmente estável. Pois é. Eu tenho aqui alguns comentários interessantes, Fábio. É, Paulo. É, da Fabi. Ela, no, no Aqui no chat ela se identifica como Eu Sou a Fabi. Então eu acredito que o nome dela é Fabi. Ela diz o seguinte: Eu estou adorando a live, faço biologia e estou compreendendo sem problemas. Valeu! Que bom. Então veja aqui o seu esforço, porque eu entendo, professor Paulo, né? A gente faz um esforço danado para fazer uma apresentação bastante didática ali, e quando a gente ouve esses comentários é bem gratificante, né? Muito obrigado, É, Fabi. a professora Hilda, lá do ICBS, ela quer que você reforce o e-mail. Provavelmente ela deve fazer uma campanha no ICBS para mandar as fotos. É, tá na primeira página do slide. O primeiro slide está o e-mail. Como vai ficar gravado, você pode voltar lá e olhar. Pronto. Não é melhor, né, do que É, simplesmente pode ser. falar, Eu acho que é paulo@fis.fop.br, né? O que é acho. o jeito. Paulo.brandão, sem o tio. Ah, paulo.brandão. paulo.brandão@fis.com. Tá Pronto. na página do IF também. Também isso, pois é. É, só comentar aqui, o professor Cássio, ele é professor de ensino médio e ele trouxe vários estudantes do ensino médio que fizeram alguns comentários elogiando a sua apresentação aqui, viu, Paulo? Esse chat, ele também fica gravado, sabe? Quando você acessa o vídeo depois, você consegue ver a conversa também na íntegra. Aí você pode depois dar uma lida lá e ver, os Ah, comentários que eu legal. estou te falando, né? E o professor Cássio, ele sugeriu a criação de um perfil no Instagram para o projeto da live, para justamente fazer essas questões, postar essas ideias. Mas assim, eu falei com ele que a princípio pode ser usado o próprio espaço de comentários do YouTube, né? Se vocês quiserem, vocês podem escrever lá o que vocês quiserem. O canal, ele fica sob minha administração. Mas eu vou estar acessando os professores se precisar, entrar em contato com eles. E também tem as postagens no perfil do Instagram do Instituto de Física, que vocês podem também comentar lá. Fica tudo lá aberto. Porque esse projeto ele vai durar apenas enquanto durar o período de isolamento social. Depois que terminar esse período, eu vou manter um projeto de lives no Instituto de Física, mas com um formato diferente, né, com uma ideia um pouco diferente. É, mas a gente vai manter esse projeto. Eu estava até falando com o Paulo tem excelentes ideias assim de material para divulgação, e a gente pode fazer aí uma parceria e apresentar alguns conteúdos bacanas assim para o pessoal, para a comunidade em geral. Mas o projeto das lives só vai durar durante esse período de isolamento social, tá? No mais, não temos mais perguntas, somente parabenizando você aqui. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui.
Tá enorme, chat. Tá enorme. Como é o nome dela? Stephanie tava lamentando quando você botou a foto da praia de Maragogi, o fato de nunca mais ninguém ter ido à praia de Maragogi, né? Ficou aquela questão. Pois é. Tivemos também uma participação muito grande da Solange aqui no chat, né? Como eu te falei, Sacanagem. Solange. o chat foi um seminário à parte aqui. Bom, pessoal, no mais é isso aí. Eu não vou mais tomar o tempo de vocês, nem do professor Paulo. Eu gostaria de agradecer mais uma vez. Eu queria só lá escrever uma coisa aqui, porque está citando todo mundo em. Ah, tá. É a conversa deles lá. Depois você vê, você vê no chat. Então, eu queria agradecer vocês mais uma vez. Agradecer o professor Paulo pela disponibilidade, pelo trabalho que ele teve em montar esse material, que não deve ter sido fácil, sabe? E o resultado foi excelente. Foi um seminário muitíssimo interessante, muitíssimo didático. E eu convido ele, inclusive, a participar dos projetos futuros de divulgação científica, né? Quando ele quiser. Eu sei que ele é uma pessoa muito ocupada. Então, fica aí o convite, viu, professor, para quando você quiser. Agradeço também a plateia virtual que está aqui, que foi bem expressiva, né? Se manifestou bastante. Agradeço a presença de todos vocês e digo que esse projeto ele está com a agenda é aberta para quem quiser, qualquer pessoa da comunidade quiser participar. Nós, por enquanto, estamos com um agendamento confirmado para a próxima quarta-feira do Denilson, nosso estudante lá também da pós-graduação. E, bom, no mais é isso aí, certo? O Paulo quiser falar alguma coisa, cara, para terminar nossa live. Eu agradeço todos os comentários. Espero que todo mundo tenha gostado. Lembre-se que a gente está aqui numa batalha de duas guerras, na verdade. A primeira guerra é contra esse vírus e a gente luta essa primeira batalha ficando em casa, no isolamento. A segunda batalha, ela é mais pessoal, ela é mais talvez mais difícil, é a batalha da saúde mental. Então, tome cuidado com isso. Tenha a sua saúde mental em dia, tá? Conversem com as pessoas. Sei que tem gente que sofre muito nesse isolamento, então é importante a gente manter essa calma nesse período. E agradeço ao Elton aí pela oportunidade. Vamos sim tocar para frente esse projeto no futuro. Muito obrigado. Beleza, Paulo. Valeu, gente. Então, um abraço aí, pessoal. Lembrando que todos os vídeos estão no portal do Instituto de Física. Acessem lá www.fis.ufal.br, na aba Extensão. Vocês têm acesso aos vídeos do projeto Live da Quarentena, certo, gente? Um abraço e até a próxima. Valeu, tchau.